Cada lamento que não tem pensado. Mas também vai nele, eu estou falando. Amém. Não é nada lá. Não é nada que tem que ter. Ó. É isso que eu vou fazer. Mas a cama nada vai ter. Ah, não vai ter. Aí não nada. तिवारी की तरफ है ना, उसके पास तिवारी तिवारी।